Bom dia, pessoal, tudo bem? Já tomaram café? Pessoal, esse exercício fala sobre saque, ou seja, sistema de amortização constante. Então, como o próprio nome diz, o que vão ser constantes serão as amortizações, diferentemente do SAF, ou seja, do sistema de amortização francês, Price, em que lá o que são constantes são as prestações, as parcelas e não as amortizações, tudo bem? Mas a nossa aula é de SAF. Quando nós estamos diante de um exercício de SAF, a primeira coisa que nós fazemos intuitivamente, se possível, é calcular o quê? O valor da amortização. Nesse caso, a banca forneceu o valor do empréstimo e a quantidade de parcelas. Então, se eu pegar o valor desse empréstimo, que no caso é de R$1 milhão, e dividir pela quantidade de parcelas, que nesse caso são 4, eu tenho, por conseguinte, o valor da amortização. Na verdade, das amortizações, porque elas serão as mesmas mês a mês, tudo bem? Bom, e aí você tem que construir a tabela. Como que eu construo essa tabela? Nós temos que colocar 5 colunas. Na primeira coluna, eu coloco a quantidade de parcelas. Então, 0, 1, 2, 3 e assim sucessivamente. Na segunda coluna, eu coloco o valor das amortizações, tá? Na terceira coluna, eu coloco os juros. Na quarta, as prestações, as parcelas. E na última coluna, eu coloco o valor do saldo devedor. Nesse caso, a banca pede o valor do saldo devedor ao final, ao término da segunda parcela. Então, nesse caso, vamos registrar o cálculo da amortização, tá bom? Então, para calcular a amortização, que eu vou representar pela letra A minúscula, eu tenho que pegar o valor do empréstimo, que é de quanto? De R$1 milhão, tá? Coloquemos aqui R$1 milhão, e aí eu vou dividi-lo pela quantidade de parcelas, que são 4, tá? Temos, portanto, uma amortização de R$250 mil. Bom, agora sim vamos construir a tabela. Bom, aqui na primeira coluna eu coloco a quantidade de parcelas, tá? Quantas que eu vou ter? Se eu vou ter uma, duas e assim por diante. Na segunda coluna eu coloco o valor da amortização. Na terceira coluna eu coloco o valor dos juros. Na quarta coluna eu coloco o valor da parcela da prestação. E na última coluna eu coloco o saldo devedor, tá bom? Bom, então aqui nós temos o marco inicial da operação, 0. Aqui nós vamos ter 1, aqui nós vamos ter 2 e assim sucessivamente até chegar no 4. Só que não vai ser preciso colocar até o 4 porque a banca pede ao final do segundo ano. Bom, vamos colocar então o valor da amortização, que é de quanto? Mas até de outra cor, 250 mil, tá? Então aqui ó, 250 mil, perdão pessoal, aqui no zero. Como é o marco da operação, você não tem nada ainda, certo? Você vai ter a partir do outro, do primeiro. Então vai ser 250 mil, tá? Bom, aqui no saldo devedor, na situação inicial, no marco zero, eu vou colocar o valor de R$1 milhão, que foi o valor tomado, certo? Então aqui é de R$1 milhão. Bom, agora que vem um detalhe muito importante. Você nem precisa preencher a coluna dos juros nem das prestações. O que abate saldo devedor é o valor da amortização, certo? Eu vou falar de novo, porque é muito importante. O que abate o valor do saldo devedor, certo, é o quê? É a amortização. Então, olha só. Eu vou pegar, então, 1.000 e subtrair 250 mil. Vai ficar quanto? 750 mil. Então aqui é de quanto? 750 mil. Aí a mesma coisa. Aqui eu tenho 750 mil. O que eu vou fazer então? Eu vou subtrair 250 mil. Então vai ficar quanto? Vai ficar 500 mil. Então aqui é 500 mil.
Esse é o valor, então, do saldo devedor ao final da segunda parcela. Quanto que é? R$ 500 mil, ou seja, letra C. Grande abraço!